Deus, meu amigo. Como diz o amigo meu, que Deus, viu? Bom dia, amigo internauta da TV Vale Brasil. Nós estamos aqui na Arena do Leão, né? No dia 4 de agosto de 2013, para mais uma rodada do futebol amador de Taubaté. Você está vendo aí a nossa direita, o time do Lyon Futebol Clube, né? Esquerda. Que vem de uma derrota e um empate, a nossa esquerda, né? Que vem de uma derrota e um empate, né? Que a semana retrasada perdeu para o Independência, aquele jogo lá de 3-2. E a semana passada empatou 0-0 com o 15 de novembro. E a nossa direita do vídeo, o time do Juventus, né? Que está lutando aí para ser um dos quatro classificados. Uma vez que está lutando com o Independência e com a Volkswagen, para ser o quarto colocado para classificar no G4. Eu quero ouvir primeiro agora, antes de passar aí o trio de arbitragem, passar aí a escalação, quero ouvir o bom dia do nosso querido Robson Machado, que marca a presença. Robson, Lyon precisa da vitória para se manter ali entre os quatro, e o Juventus também precisa da vitória. O que você espera para o jogo de hoje, Robson? Oh, bom dia, queridos internautas, né? Essa manhã de inverno, né? Um inverno meio que deu uma esquentada, né? No dia 4 de agosto de 2013, né? O Lyon faz uma campanha, segundo a própria direção do Lyon, Rodrigo, aquém das suas expectativas, né? Um time que, segundo o Rodrigo, tem que ficar em primeiro, né? E o Juventus, né? Depois do um desinvestimento, né? Do seu outrora, né? Padrinho ali, cara, que não investiu no time nesse ano, né? O Juventus vai tentar classificar, que é o último campeão do Amador de Taubaté, vai tentar se classificar aí na quarta colocação, né? Buscando a última vaga com a Independência e com a DC Volks. A expectativa é de um jogo bom, né? Um jogo disputado, bem corrido, né? Boa sorte pra gente, Borelli. É, nesse instante que o jogo começa, já cronometramos aqui, ó. Comecinho do jogo aqui, né? O Lyon, que tá na terceira colocação, e o Juventus, que tá aí na quinta colocação. Na quarta colocação tá o Independência, que apesar de ter perdido lá pro Juventus semana passada lá no Beira-Rio, né? Bom, vou pedir pro Robson aqui, não sei se vai ter condições para passar, Robson, a escalação do Lyon Futebol Clube, né? Opa. E também do Juventus. Vamos lá, o Lyon, Robson? Ok, o Lyon. Joga a camiseta azul. O Lyon, que é o time, né, aqui do Jardim América, que hoje está jogando com uniforme azul. E é o mandante, né? Ele tem o goleiro Marquinho. Lateral direito, 2, Lagoinha. Zagueiro central, 3, Patrick. Quarto zagueiro, número 4, Edinho. Experiente Edinho. E o lateral esquerdo, Henry. No meio de campo tem Fábio Gomes, número 5. Anderson, tipo 7. Marcão, 8 e Cezinha, 10. O ataque com Adriano e Fernandinho. O treinador hoje é, de maneira interina, o Baiano. É, vou passar o Baiano pro internauta aqui, ó. Isso. Que tá assumindo aí de maneira interina o Lyon, mas de repente ele fica aí. Fez um bom trabalho semana passada. Robson, a escalação do Juventus. Pra equipe do Juventus, né? Do Parque Juventus, do Parque Panema, tá jogando com o seu tradicional uniforme nas cores grená, né? Ou carmim, não sei como é que vocês vão chamar essa cor, né? Ele como é o último campeão do Amador de Taubaté, né, seu Bonelli? Nós transmitimos eu narrei a final, né, do ano passado, lembra? Contra o União Operária. Lyon e União Operária, né? Eu narrei o final do jogo, foi 3-2, né? Não foi isso? Bom, a equipe do Juventus começa com o goleiro Ramiro. Lateral direito, 2, Levi. Zagueiro central, número 3, Nietzsche. Quarto back, número 4, Leandro. E o lateral esquerdo, número 6, Juninho. O 4 é Evandro, né? Confirma. Evandro, né, Leandro? Evandro, que letra, hein, Boné? É o quarto zagueiro, Evandro. E o lateral esquerdo, Juninho. Meio de campo com 5, Fião. 7, Everton. 8, Luciano. E 10, André. O ataque com Eber, que foi atleta do Taubaté. E Kaique, o treinador é o senhor Heitor, lá bateu uma bela falta ali por cima ali. Ótimo, é, o trio de arbitragem nós temos ali. O trio de arbitragem tem o senhor Marco Antônio Ribeiro, auxiliado por Juliana Santos e Marcelo Saporito. Esse é o trio de arbitragem aqui. O Lyon, que o último jogo aqui acabou vencendo em goleado, Nova América, né? 9-2. E depois jogou aí dois jogos aqui fora dos seus domínios, né? E acabou aí tendo não bons resultados, uma vez que acabou perdendo com a Independência, né? Nós cobrimos lá aquele jogo onde o gol saiu lá aos 53, o gol da vitória da Independência, né? Sim, sim. É, e depois empatou com o 15 de novembro, aquele jogo
um lance polêmico que nós colocamos brasileiro para o Brasil. Na nossa opinião ali, o jogador ali, o Vassai, nem foi tocado, né? E se jogou. E deu aquela confusão toda que quase o juiz aqui, o nosso querido Márcio, pessoa que veio, quase saiu aqui de maca carregado e por pouco não apanhou aqui. Aqui não, lá no São João, né? Continua 0-0, estamos chegando à marca de quase 4 minutos aqui do primeiro tempo, né? Eu gostaria de falar aqui um pouquinho para o internauta, que ontem a TV para o Brasil esteve cobrindo lá em Caraguatatuba o primeiro seminário. Um dos seminários, são vários que já ocorreram, né? O primeiro que foi coberto pela TV para o Brasil, né? É, o seminário nacional da DEMAP, tá? A presença do Mancha abrilhantou lá, né? O seminário, o Mancha que fez a abertura. O Mancha, para quem não sabe, é diretor de comunicação de campo, já foi presidente. O Mancha, que eu brinquei com ele, que poderia sair candidato a prefeito de São José, ele viu, né? E nos concedeu uma bela entrevista que deverá estar no Bate Pronto hoje pela webcam Mancha. E durante lá o nosso querido Josia Oliveira Melo também, que é o presidente da DEMAP, né? Para quem não sabe, a DEMAP é a Associação Democrática dos Aposentados e Pensionistas aí do Vale do Paraíba. A DEMAP, o que ocorreu lá ontem em São José, para quem não sabe, né? Foi justamente os palestrantes falando. Robson, você sabia que um tema muito abordado lá, que o salário mínimo, o teto salarial do aposentado chegou a ser 20 salários mínimos e agora é 6,1. E a previsão que nós temos é daqui a 3 anos ser 3 salários mínimos. Sabia disso, Rota? Eu, em termos pragmáticos, numéricos, eu não sabia. Mas uma coisa é certa, Bonani. Durante 20, 30 anos, quando foi instituída a aposentadoria no Brasil, no governo Getúlio Vargas, se não me engano, o governo federal só arrecadou porque nós não tínhamos aposentado, certo? Então, essa prova, né, durante 20, 30 anos, aí as pessoas começaram a aposentar, né? Mas a prova e a justificativa do governo federal, desde as suas administrações lá atrás, desde Juscelino Kubitschek, até agora com a Dilma Rousseff, né? Do decréscimo do pagamento dos rendimentos dos aposentados, prova uma total incompetência do Estado brasileiro ao longo das suas administrações, já que já era ciência deles que a quantidade de aposentados iria aumentar ano após ano em relação aos contribuintes. Como a população brasileira está envelhecendo e está, digamos, demorando mais para morrer, é natural que a quantidade de aposentados aumente. Aumentando a quantidade de aposentados, o governo terá seríssimas dificuldades para pagar as aposentadorias dos seus ex-contribuintes na época ativos. Então, esses números eu não duvido, acredito que todos cheguem a esse patamar, o que infelizmente me deixa assustado, já que faltam algumas décadas para eu poder me aposentar, né? Continua 0-0, o Leão hoje está com o Cezinha aí com a camisa 10, né? Muitas alterações na numeração do Leão, mas é aquela equipe básica aí que sempre tem feito aí boas atuações. A semana passada, uma boa atuação do Leão, apesar do jogo ser lá e cá, né? E o resultado 0-0 me pareceu um resultado justo na semana passada, uma vez que ambos os times procuraram o gol, a torcida marcou presença, mas o jogo ficou 0-0. Semana passada, o Rob, 0-0, um péssimo resultado em termos de mídia, não é verdade, Rob? 0-0 não. Mas foi um jogo muito. Nossa senhora, Bonani, uma chegada ali, ó. Falta ali, ó. Bateu rapidinho ali, mas o Arthur mandou voltar. Vou perguntar pro Robson, essas faltas que batem rapidinha, como ocorre no futebol profissional, você não acha que o juiz, ele deveria prevalecer, uma vez que lá, eu já vi vários lugares do mundo que o juiz bate a falta aqui, por exemplo, mandou voltar. Você concorda com essa atitude do árbitro? Manda voltar, uma vez que o Leão podia fazer o gol? Geralmente o juiz manda voltar, senhor André Luiz Bonani, porque ele não tem, ele não vai conseguir acompanhar a continuidade da jogada, velocidade. Só por isso, tá? Porque ali ele fez a marcação, não deu vantagem, porque ele... Olha só, Bonani. Olha lá, bateu ali, ó. Olha o goleirão ali, ó. O goleirão Ramiro, hein? Que jogou o ano passado pela União Operária. Fez uma bela defesa ali, né, Robson? O Ramiro, que o forte dele não é a altura, né? Ele tem um pouco mais, né, de 1,70 m. Continua 0-0. Estamos chegando aqui a quase 8 minutos do primeiro tempo, hein? TV Vale Brasil, direto da Arena do Leão, em Taubaté, no dia 4 de agosto de 2013, né?
Lembrando. Mano, eu queria mandar um abraço. É, mas antes que você mande um abraço e você me pergunta, eu já vou antecipar. Quando eu, durante o seminário lá da Ademar, eu recebi um telefonema do J. Bonani. Seu tio? Perguntando, André, você viu o canto? Eu falei, o canto? Não vi. Nossa. Aí ele me falou, primeiro eu vou perguntar pro Robson, você pode não acreditar, mas realmente eu não sei. É verdade que o Santos levou uma goleada de 8-0 lá na Espanha, é verdade? Sim, senhor, é verdade. Você, por acaso, viu o jogo? Eu não assisti porque eu estava trabalhando na hora, mas eu recebi informações dos alunos que foi 4 no primeiro tempo e mais 4 no segundo, 8-0, né? Olha, essa ideia da diretoria do Santos de levar os meninos juvenis lá, o pessoal mesclado, o profissional juvenil, para jogar contra o poderoso time do Barcelona, foi no mínimo uma grande burrice, né? Em vez de glorificar a já conhecida, mundialmente conhecida camisa do Santos, o Santos foi motivo dos últimos, desde sexta-feira pra cá, de piadas, chacotas, humilhações dos seus torcedores rivais. Então o feitiço, né, virou contra o feiticeiro, senhor. Ah, inclusive, olha bem, olha, eu tenho uma explicação pro que aconteceu, apesar de não ter visto o jogo. Eu vou dizer o que aconteceu, entendeu? Você que é santista, olha o que aconteceu, tá? O time do Barcelona, que todos sabemos que há um mês atrás era o Barcelona que enfrentava a seleção brasileira, tinha um novo jogador do Barcelona, estava com o Brasil aqui na garganta, porque eles foram humilhados no Maracanã, o Neymar deitou e rolou, e o futebol espanhol perdeu o poderio mundial. Então o Santos foi a válvula de escape. O primeiro time brasileiro que eles enfrentaram, entrou 9 jogadores ali. Sabe quando a onça, Roto, quando o lobo está com sede, com fome? Ah. Esfameado, tá? Pra mostrar. Fomeado. Esfomeado, pra mostrar que o futebol espanhol não tava em decadência. Não. E a meninada do Santos foi lá pra passear, brincar e jogar amistoso. Então é isso, tá? Porque não tem nem. Os caras entraram pra matar o Santos num jogo de brincadeira. Sem mais, o Santos foi buscar dinheiro lá. O jogador do Santos não ia quebrar o Messi. Então a renda do jogo do Santos, o que o Santos vai ganhar vai ser o jogo no Brasil. A renda do jogo de ontem, sexta-feira, ficou toda pro Barcelona. A do Brasil, então, o direito de transmissão do Brasil do jogo de sexta ficou pro Santos. Só que a renda no estádio pro Barcelona. Agora, no jogo do Brasil, aí sim vai ficar direito de transmissão pro Santos, pra venda no Brasil, mais o borderô das entradas pro Santos. Mas que convenhamos, foi um jogo amistoso, mas não pega bem o negócio desse. Agora já aconteceu. Olha o que aconteceu. Se acontecesse isso com o Palmeiras, Moreno, eu ficaria. O Robson que foi convidado aqui, mas o Robson tem compromisso aí com os seus alunos, né, durante a semana. Sim, claro, sempre. Estava impossibilitado de se dirigir lá pra Caraguatatuba, né? É. Continua 0-0 aqui, eu tô vendo ali a bandeirinha ali, que ela tem uma beleza, né? Que ela também ajuda a embelezar o jogo, né, Rosa? Uma, muito simpática. Uma bela bandeirinha ali, que a Juliana. É, acima de ser bela, né, coisa que ela é. Mostrar a bandeirinha. Ela é muito competente, né, Boné? Mostrar a bandeirinha. O senhor foi questionar a respeito do nome dos outros árbitros, ela foi muito solícita, muito educada, viu? Boné. Inclusive, a gente sempre vai lembrar da bandeirinha que fez aquela, se pousou ali pra capa do Playboy, né? E acabou, o Robson disse que não é essa a razão, mas eu discordo um pouco do Robson. Não, por favor, não discorde de mim. O meu irmão, não discorde, por favor, nesse caso. Porque o meu irmão, ele foi juiz da Federação Paulista por alguns anos, não sei se você sabe. Meu irmão. E ele disse que ela não foi aprovada nos exames físicos, por isso que ela parou de bandeirar. Porque quando você vai bandeirar o apitar, eles fazem um exame teste, um teste físico, né? Nos bandeirinhas e nos juízes. Olha só, Bonani! Olha, a torcida aqui tá pedindo pênalti aqui, ó. A torcida lá tá subindo, mas o jogador não se conforma ali. Então, aí nos testes físicos ela não foi aprovada, chegou a fazer 4 vezes. Por isso que ela parou de apitar, não é por causa de revista, não. Olha, vou falar o que eu tô vendo aqui rapidinho, tá? Não foi um pênalti, não, tá? O jogador, uma jogada normal se ali. Se um zagueiro do Lyon arrancar a perna de qualquer atacante da equipe adversária, o senhor vai falar que não foi pênalti. Nesse caso não foi, Valdão. Inclusive, pode reparar que só ele contestou. Quando é pênalti, confessou o crime. O time inteiro vai pra cima do árbitro, não é verdade? Isso é.
É claro que tudo isso aqui faz parte de uma lenda, de uma brincadeira que eu faço com o senhor, né? Já que o senhor é um torcedor não confesso do Leão. Continua 0-0 aqui na Arena do Leão, ó. Estamos chegando a marca de quase 40, viu, Rob? É. Continua 0-0, o Leão não marcou, o time do Juventus também não. Aí o jogo deu uma enfraquecida, viu, mano? E nós hoje, nós, lamentavelmente, não podemos dar o resultado da rodada, porque o nosso querido Bruno Leme ainda não marcou presença aqui, ele que nos fornece ali. Você acha que ele vem daqui a pouco? Acredito que não, ele deve estar lá no jogo do 15 de novembro, ou deve estar na Volkswagen, Rob. Olha bem, Rob, deixa eu ter uma ideia, ó. Hoje é quem? Ó, Volkswagen está enfrentando o Independência. Esse jogo é um jogo de 6 pontos. E o 15? Quem tá enfrentando o Leão Operário lá na Estiva. Nossa, mano. Então, esse jogo, é, teoricamente, são 3 pontos. Porque esse jogo aqui, ó, o Juventus luta pela classificação. Ah, tá. E o Leão tem que se manter também. Uhum. Todos os jogos são importantes, né? Na rodada Bambadura, deu para bater em 2013. Será que tá o 15 no Leão? É, nós não temos durante o cavalo, nós vamos procurar saber o resultado aí. Sim, sim. Prepara o Cezinha para cobrar, quase 40 minutos aqui do primeiro tempo, né? E continua 0-0. 0-0, o Baiano, o jogador tá caído lá, Robson. O Robson, vou mostrar o Baiano pro internauta, porque o Baiano, que é o treinador interino do Leão, tá vendo ele ao lado ali do preparador físico. Ô, Robson, o Baiano vai... Dá uma olhada no banco do Leão, você não tem aí, eu vou mostrar para o internauta aqui, ó. Olha, a gente tem no banco ali, ó, o João, né? O goleiro que é o goleiro Cezinha, né? O goleiro que é o temos aqui, ó, o Rafael tá no banco. Nós temos Maiquinho. E me parece que nós temos Cigarro, tá? E o goleiro Chiquinho, tá? Você acha que o Baiano vai promover algumas alterações no segundo tempo? Olha, eu acho que ele vai esperar começar o segundo tempo para mudar a equipe, né? A equipe de Leão começou bem, e aí o 15 de novembro teve alguns 10, 15 minutos aí de superioridade, depois a coisa voltou ao marasmo aí, né? Tanto nenhuma nem outra. Vamos ver se o intermédio de uma bola parada consegue tirar o zero do placar, né, Boninho? Vai Cezinha para cobrar ali 40 minutos cravado aqui do primeiro tempo, hein? Olha o Cezinha, ele cruzou lá, a bola veio pra fora, viu? Olha, o Leão, apesar de fazer uma partida razoavelmente boa, ainda não levou perigo real contra o gol do Juventus, levou, Rosa? Sem dúvida, ainda não. E o Juventus já teve dois lances ali de perigo contra a meta do goleiro do Leão, Marquinhos. Continua 0-0, não sei se o Rodrigo depois vai subir aqui para falar a razão pela qual o Reba tá ausente, né? Seria interessante o intervalo. Dá para ele. É, vamos... Bora lá, Boré. Olha o time ali, o goleiro saiu da área ali, Robson. O goleiro saiu lá da área, que coisa, Robson. Se a bola não tivesse saído ali para lateral, o jogador do Leão poderia ter feito o gol ali. É verdade. Estamos chegando à marca de 42 minutos aqui do primeiro tempo, continua 0-0 aqui na Arena do Leão. No Jardim América ele tá batendo. Olha o time do Leão ali, ó. Olha, Robson, é perigoso com um contra-ataque do Juventus ali. Nossa Senhora. Recuperou o Lagoinha, mas o árbitro não deu nada, deu falta. Rasgado do Patrick em cima do Eber. É, realmente, eu acho que foi o Patrick, né, que chegou ali. Continua 0-0 aqui, hein? 0-0, 41 minutos aqui do primeiro tempo. TV Vale Brasil, a nova sensação da mídia, bate pronto hoje ao vivo com o Robson Marcelo e André Morano, né? O Claudio Peça, que essa semana muitos perguntaram sobre por que o Percival de Souza não foi. Olha lá o time do Leão ali, do Juventus, né? Por que o Percival de Souza não foi, né? Essa semana ele mandou e-mail pra nós explicando o motivo que não deu pra ele ir lá no bate pronto ao vivo, né? Ele saiu da missa, a esposa dele quis comer lá que lá no shopping, né? Parece que quis jantar no shopping. E obviamente ele está certo, ele optou pela esposa dele. Optou pela esposa em vez de ver o senhor ali, né? Verdade. Tá certo, né? Continua 0-0 aqui, hein? 0-0. Olha o time do Leão ali, ó. O Adriano ali, ele tocou bem ali, ó. Ele tocou pro Marcão, o Marcão bateu ali, a bola bateu no jogador do vento ali. Pô, mas o Marcão arrematou de direita ali, ó. Olha, Robson, essa bola poderia ser o endereço do gol se não fosse interceptado pelo Juventus ali. Poderia, Bodani, mas a defesa do Juventus conseguiu tirar essa bola de dentro da área, né?
facilitando os trabalhos aí, né, do goleiro, fazendo com que a bola não chegasse até o goleiro Ramiro da equipe do Juventus. Agora, o final do primeiro tempo, porém, tá um pouco confuso, viu? Eu não consigo entender quem tá melhor. Tá um Bumba Meu Boi, né? A equipe do Juventus tá tentando apertar a equipe. A equipe do Lyon tá tentando apertar a equipe do Juventus tudo quanto é jeito, né? Olha só o Marcão. Olha o Marcão ali, ele bateu ali, ó. O goleiro defendeu ali, ó. Sobrou pro Lyon, bateu, rebateu ali, Robson. O Marcão aos 43 aqui quase faz o gol do Lyon, hein? É, ele arrematou ali, a bola ficou ali no rebote, né, Robson? É, mas faltou um jogador ali passar ali pra fazer o gol ali na cara do gol. Só, olha, tentou o Lagoinha ali, ó. É, era o jogador que era o 5, que era o Marco, era o Fábio Gomes que tava na jogada ali. Robson, 44, tá na hora de você fazer aquela tradicional autoanálise e comentário do primeiro tempo inteiro, Robson. Inteiro? Vamos lá, inteiro. Inteiro. O que rolou lá, o resultado é justo, mas vamos aguardar essa cobrança de falta ali, para depois você fazer o comentário. Prepara o time do Juventus para cobrar ali, ó. Nós que temos que, nos lances aí que levam perigo, né? Temos que nos concentrar com o fato ocorrido real no campo, né? Prepara ali o time, é o camisa 10 ali, que é o André. André. É o André. Não, é o André. É o 10, é o André. Prepara o André, mas eu tô vendo o feio também ali, que é o Juninho, né? O Juninho, né? Juninho. Prepara o time do Juventus para cobrar 44, Rota. É, 44. É uma falta perigosa contra o Lyon. É uma falta perigosa ali contra o Lyon. Existe uma preocupação. Olha, Bonani, dá para eu fazer o comentário do primeiro tempo confuso em coisa de 10 segundos, tá? Vamos lá, vamos aguardar essa cobrança de falta. Você vai fazer o comentário, mas... 45 aí. Eu quero um comentário bem objetivo aí de tudo que aconteceu no primeiro tempo aqui, 0-0, né? Até agora, prepara para cobrar ali o time do Juventus, né? Prepara ali o Soró, que esteve ali dirigindo o Juventus no início, depois saiu e ficou o Heitor, né? Prepara ali, me parece que é o 10 mesmo, né? Me parece que é o jogador André. Lá vai o time do Juventus para cobrar, vamos ver, o Juninho tá lá, o André tá aqui, um dos dois vai bater. Pode ser aquela jogada ensaiada, onde um passa por cima, o outro bate, né? Vamos ver, mas é o André mesmo, né? O André bateu ali, olha, vai... É, só, bola... Bonani, se não bate na barreira, não sei não, viu? É, mas a bandeirinha ali, ela equivocou, viu? Ela em primeira instância, ela deu o tiro de meta, ela deu o escanteio, viu? É, mas é escanteio, pelo amor de Deus. Escanteio, escanteio. Continua 0-0, finalzinho, pronto, tá na hora de fazer aquele... Vamos guardar essa... É, coisa, mas não dá pra fazer, Bonani, olha lá. Vamos contar com os acréscimos de 2 minutos, que o Juiz geralmente dá, né? Olha o Juventus ali, né? Nossa Senhora. Vamos lá, Rob. Primeiro tempo, 0-0, Lyon e Juventus. Robson, é com você, Rob. Primeiro tempo começou com a equipe do Lyon tentando abafar. O Juventus reverteu, teve os melhores lances ali, capitaneados pelo seu comandante de ataque, o senhor Eber, jogador do Taubaté. Passados uns 10, 15 minutos desse aparente domínio, a equipe do Lyon tentou meio que no abafa, transpor a defesa do Juventus sem sucesso, porém, com o domínio aparente da partida. Nós tivemos o primeiro tempo, uma palavra para descrever o primeiro tempo, Bonani, primeiro tempo confuso, tá? Porque as equipes estavam de maneira atabalhoada tentando chegar às defesas inimigas, no caso, aos seus oponentes, perfeito? Certo. A esperança do primeiro tempo, pelo menos, taticamente, mais organizada. Olha só, Bonani. O Robson. Terminou. Vamos tentar ver se o Rodrigo sobe. Não sei se ele vai poder conseguir. O Rodrigo dá uma... É bom fazer isso. A gente faz com as pessoas. Fala com as pessoas. Se você precisar de um vídeo, bom, estamos prontos aqui para voltar ao segundo tempo. Tá, vamos cronometrar aqui, ó, 0-0. O Rodrigo esteve aqui na cabine. Ele já falou para o bate-pronto. Estaremos rodando hoje a entrevista do Rodrigo. Ele falou porque o Reba está ausente. E começa aqui o segundo tempo, tá? Mas antes do torcedor falar aqui, que ele vai, o Robson vai entrevistar, vamos ver se tem alteração, Robson. Deixa eu observar aqui, ó. Vai cair a bola aqui no telhado. Ora, Robson, me parece que no Lyon não tem nenhuma alteração. E no Juventus também, não tem alteração. Vamos lá. Por favor, tem um torcedor que vem fazer aqui. Por favor, fazer um reparo. Não, entrou o 20 no Juventus ali, viu, Bonani? Entrou? 20 no Juventus. Mas não vamos ter o número dele. Já a gente descobre. Ô, Bonani, eu tô aqui, não é torcedor, não. Quem tá comigo aqui é o senhor Miguel, que ele é bandeirinha, né? Oficial aqui da.
do Campeonato Amador de Taubaté. Ele é auxiliar dos árbitros, né, nas partidas do Campeonato Amador de Taubaté da primeira divisão, o senhor Miguel, né? Miguel. O senhor Miguel, ele tem um relato para falar aqui conosco, Bonani, lamentável, que segundo ele aconteceu no, na DC Volks, né? Então vamos lá, o senhor Miguel, né, tava bandeirando o jogo do Juvenil, certo? E aí o senhor tava saindo, vai contando pros internautas, por gentileza, pode falar. Foi, os jogadores foram assim do árbitro do Miguel, agrediram ele plenamente. Sim. Mas a comissão técnica, e ao sair ao vestiário, sim, um senhor, numa rádio, numa televisão, que disse que é de uma televisão, me sai do campo e vai no vestiário da Volkswagen, lamentavelmente ele pega e fala pro diretor e pelo pai de um jogador da Volkswagen e a delegacia fazer um boletim de ocorrência contra o árbitro que foi que apitou a partida dos auxiliares. E aos auxiliares que agrediu o filho dele. E é totalmente mentira. O cara me sai de lá do campo para ir no vestiário da Volkswagen falar um negócio desse. Ele disse uma inverdade. E aí o ato desse rapaz aí fez com que os jogadores se enervassem. E o que aconteceu com o senhor? Depois fui agredido com dois murros no peito do próprio jogador. Só para enterar, entender, era jogo juniores, aí. Era o sub-17, né? Era Volks e? Volks Independência. Olha só, lá na ABC Volks. ABC Volks. Ok, então fica esse aviso aí, né? Que a Liga de Futebol Amador, né, ela tome as suas devidas providências quanto ao papel que cada um deve. Olha só, Bonani! Olha o time do Lyon ali pra ver agora! O Lyon perde o gol, é o Adriano Robson! Perdeu um golaço aí. Ele pegou de direita ali, passou próximo. Não, ali, mas. O Patrick mesmo, zagueiro. É o Patrick, O Patrick, né? Foi lá pra frente. Então, lamentavelmente aconteceu isso na semana passada. O senhor Miguel ficou muito chateado, né? Veio aqui e nos procurou. Que é a bandeirinha da Liga, né? Que é a bandeirinha da Liga. Olha, né? Naquele dia, a título de informação, tava o Djalma apitando, o senhor Miguel, quem mais? O Márcio. E o representante era o? O representante é o senhor Fábio. O senhor Fábio, e todos apanharam, é isso? Todos apanharam por causa desse fato lamentável, principalmente, olha só, Bonani, principalmente porque os jogadores, segundo o senhor Miguel, foram incitados a usar da violência por uma outra pessoa que não tem nada a ver com a história toda, que a função era apenas comunicar. Certo, Bonani? Olha, só para o internauta entender, nós fomos procurados aqui, tá? É. Até vamos desculpar, eu pensei que precisava de um torcedor, quero desculpar. É o bandeirinha da Liga, que é o nome. Qual é o seu nome, ó? Miguel. Miguel? Miguel Aguiar. Aguiar nos procurou para nos dar uma informação valiosa. Semana passada, no jogo preliminar lá entre Independência e o time da DC Volks, lá na DC Volks, tá? Isso. Houve um quebra-pau feio lá, tá? E segundo ele, tá? Olha bem, ele tá dizendo aqui que, olha bem, só para o internauta entender. Segundo Miguel. É, a coisa estava se desenrolando ali. Não tinha polícia envolvida até aí. Mas aí alguém, cujo nome nós não vamos evitar, foi lá e mandou que fizesse um B.O. B.O. Além disso, eu vou perguntar Miguel, bem, foi feito o B.O.? Foi feito B.O. Quantos anos? Foi. Pelo árbitro. Ora, pelo árbitro. Agressão, porque aí eles apanharam, eles fizeram, né? E a polícia esteve lá, né? É isso. E o pior, segundo o Miguel, é que, segundo ele, obviamente, os atletas da DC Volks, mais a comissão técnica, foram incitados por esse senhor, infelizmente, a agredirem os quatro representantes, né, da Liga, e, né, o representante da Liga e os árbitros. E o juiz apanharam, então, o árbitro apanhou. Você foi agredido? Pelos jogadores sub-17. Não, foi um foi jogador sub-17 e o outro foi dirigente. Da equipe da Volks ou da Volks? Não, olha aí, ó. Lamentável. Então a gente agradece aqui ao senhor Miguel Aguiar. Miguel Aguiar, que é o árbitro da Liga. Nos procurou aqui. Quero agradecer ele e dizer o seguinte: se ele tiver condição de entrar hoje no Corinthians pelo bate pronto, seria interessante. Ao vivo pela internet, nós vamos relatar o que houve com o senhor, tá? É, 8 horas da noite na TV Vale Brasil, viu? Obrigado pela simpatia e pela confiança. Abraço, obrigado. Obrigado pela confiança no nosso trabalho. Bom dia. Tá aí, Boné. Lamentável, né? O formador de Taubaté no sub-17, né? Então vamos que interessa aí, Boné, o jogo, né? Olha, eu continuo achando que roupa suja se lava em casa, tá? Se evitar a polícia é melhor, porque fica aqui entre as,
as quatro linhas do campo e não tem BO, tá? É dor de cabeça pra liga, é advogado, tá? Então tudo isso é que a gente lamenta que ocorreu, viu? Bom, continua 0-0 aqui, estamos com quase 3 minutos aqui. O Lyon teve uma excelente oportunidade de abrir o placar ali, mas o jogador meteu pra fora, né, Rob? Foi o Patrick, né? O Patrick, zagueiro, que se meteu de atacante lá, né? E chegou com muita... Olha as nossa bola, nossa, não tá se metendo. A bandeirinha, Robson, aquela bandeirinha lá. É, segundo eu, o senhor Fernandinho estava impedido 1 metro. Vou mostrar, é a Juliana Santos, né? Olha só a bandeirinha. A bandeirinha que é ela que, segundo o Robson, além dela ser uma bela beleza física, bela e tal, beleza física, ela ainda é uma excelente bandeirinha árbitra. Bela beleza, ah, tudo, não, é mais até do que ser, né? Uma moça muito simpática, foi muito educada com o senhor, fiquei muito assim, falei, nossa, que moça educada. Geralmente, né, o pessoal, quando a gente interpela, né, alguns membros aí, o pessoal é sempre meio ríspido conosco, mas a moça foi muito gentil com o senhor Bonetti. Verdade. Era que já teve bandeirão dos jogos, nós tivemos cobrindo já, né? Continua 0-0, Robson 0-0, o Lyon ainda não conseguiu o caminho do gol. Nossa aqui. Senhora, Nossa Senhora, disparada aquela. TV Vale Brasil, direto aqui da Arena do Leão, em Taubaté. Eu falava que... Como a gente sabe que a internet é rotativa, muitos internautas, eles veem apenas o gol, eles correm lá o cursor. Então a gente vai falar de novo para o internauta saber que está ouvindo agora. Ó. Hoje o bate-pronto começa com as manchetes. Em seguida, a entrevista que o Rodrigo concedeu aqui na Arena do Leão, que é rapidinha, 3 minutinhos da entrevista. E depois continua aí o bate-pronto ao vivo. Durante a entrevista, é claro que você pode fazer pergunta para o Rodrigo. Pelo chat, né, Rob? Sim, pela... E nós estaremos aí respondendo durante o programa. Pelo próprio site, chat que tem no site Livestream, ao qual está hospedada uma página da tvvalebrasil.com.br, a nova sensação da medida. Inclusive, nós estamos ainda para decidir aqui ou lá se o prêmio dado pela Coral Joia valeu. Vou explicar por quê, tá? Uma internauta, teve vários internautas que entraram lá, viu? Mas uma que mais se aproximou de acertar. Na minha opinião, eu deveria prorrogar mais uma semana. Uma vez que ela não acertou toda. Mas o Robo, que parece que tem uma amizade. Uma amizade sincera. Não tem nada a ver. Bora, sabe por quê? Porque assim, ó. Vamos pensar no programa da Sônia Abrão. Presta atenção, o programa da Sônia Abrão, ela fala assim, ela leva uma pessoa no programa e essa pessoa... E essa pessoa no programa da Sônia Abrão fala assim, olha, esse meu convidado, ele é filho de um famoso. E a pessoa começa a falar quem que é o famoso, mas não fala quem é o pai, entendeu? Fica enrolando. Eu não quero transformar o programa do Sônia Abrão. Dá o prêmio logo uma vez. Hoje nós já temos outro prêmio. Aí fica tudo acumulado, né? Tô parecendo Mega Sena, pô. Já entrega, nós temos outros prêmios. Hoje nós temos hoje no programa de hoje, dia 4 de agosto, nós temos um pijama prateado do tamanho adulto, tá, presenteado pela Ione. Vai ter uma exceção. Ela vai ser premiada se for possível ela entrar pelo webcam e falar conosco pro internato com a empena, não é verdade? Senhora. Vamos ver se é possível ela fazer isso, tá? Vamos falar durante o programa, tá bom? Eu acho pouco possível. Ou então mandar na hora, pode mandar uma foto na hora. Acho, a foto nós vamos mostrar, certo? Pra saber quem tá recebendo o prêmio. Tá bom. Isso nós vamos fazer. Bom, continua 0-0 aqui. 9 minutinhos do primeiro tempo, o Lyon começou melhor, com o ataque ali do Patrick, mas o Juventus parece que começa a igualar, né, Rota? TV Vale Brasil cobrindo aqui o jogo do Amador de Taubaté, 0-0, viu? 0-0, o futebol Amador de Taubaté, o Rodrigo, olha o Rodrigo, eu quero fazer uma observação aqui pro Internauta. O Robson colocou o Rodrigo numa sinuca aqui e ele provou que o Rodrigo é uma pessoa de cabeça diferenciada, tá? Porque o Robson colocou por fora bem assim, ó. Diferenciada é boa. Olha bem, fora bem assim, ó. Você não pode ficar no muro. Você tem que decidir. E ele mesmo assim, ele podia ter ficado no muro. Ele falou, não, eu quero pegar o União operário. Quero pegar o União de uma vez, né? Olha, o Rodrigo pôs a cara pra bater aqui, né, Rob? Nem saber, mano. Eu quero pegar o União operário e ganhar o campeonato. Mais forte, segundo ele, lasca. Tá certo, ué. Tem que ser assim, né? O Rodrigo foi feito. Você vai ver no bate-pronto tudo isso, daqui a pouco, né? Às 8 da noite, em ponto, hein, Rob? Não pode atrasar. Tem que entrar em pontinho aí, 8 horas da noite, né? Ah, fica tranquilo, 7h30 eu tô na sua casa, pra ver o seu no nosso estúdio.
Que? No estúdio. Ah, na sua casa que eu falo é estúdio, né? É. Continua 0-0, prepara ali o time do Juventus pra cobrar ali, ó. É o camisa 11 ali, que é o Kaique, irmão. O Bonelli tá bravo comigo, viu? Olha só. Olha o Kaique ali, cobrou. Olha, meteu o cabeceio na bola. O Bonelli me xingou 3 vezes. Olha só, Bonelli. O goleirão Marquinhos foi lá e fez a defesa. Eu tô vendo aqui o Rodrigo, a moça foi ferrado, que o Rodrigo, ele grita aqui. Ele dirige o Leão daqui, viu, Rodrigo? Olha aqui, ó. O Rodrigo não se conforma com 0-0, né, Rodrigo? Você quer mandar um abraço pra alguém, Bonelli? Olha, antes de mandar esse abraço, tá? Não, você. Olha lá, Morelli. Olha lá o Marcão. Olha. Opa, opa, falta, falta. Robson. Nada segue. Robson, solado ali, ó. Nada segue. Robson, solado. Segue, vamos lá, segue. É, foi solado assim, mano. É, cara, foi solado. Foi de cima pra baixo. O árbitro não deu porque não quis. O Bandeira não quis dar, ué. E o Bandeira tava em cima ali. É. Continua 0-0, Robson. Eu vou mandar um abraço, sabe pra quem? Eu mando um abraço para uma figura ilustre que pela primeira vez eu tive. Vou dizer a honra porque é um termo. Eu tive assim a felicidade, né? Homem ou mulher? De, ei, não. Ontem lá em Caraguatatuba. Isso, foi Bacaraguá. Nada mais, nada menos que duas pessoas. A primeira é o Mancha. Tradicional. Mancha, diretor, é sindicalista. Ele vai lá, ele vai em Brasília, grita no caminhão lá em cima, chama a presidenta Dilma para a briga. E ele nos concedeu uma bela entrevista. Não adianta chamar a Dilma pro pau que ela não vai, não, viu? É, o Robson já vem aí com a. Mas e ele nos concedeu uma bela entrevista, e ele falou tudo que o Metalúrgico precisa, falou da reposição salarial, falou da General Motors do Brasil. Ah, General Motors, falou do... olha lá, Moreno, o senhor conhece a General Motors, né? Ele falou, inclusive, desse acordo de investir em São José, e o Josias Oliveira de Mello, que também complementa a entrevista. Tudo isso você vai ver na TV Vale Brasil. TV Vale Brasil, a nova sensação da mídia. Estamos editando aí na íntegra as entrevistas, né? E hoje talvez a gente vai dar um trechinho de 1 minuto do Josias e Melo no bate-pronto. Vamos botar o trecho de um monte de entrevista, né? 1 minutinho. Eu quero ver minha entrevista com o presidente do Botafogo, que eu não vi ainda, o senhor lembra? Eu quero ver minha entrevista com o cara lá da ESPN também, que o senhor não colocou no ar. Para o Josias e Melo. Não, isso eu entendi o sinalzinho que você fez aí. É. Olha só, Bonelli. Olha lá que é um. Opa! Olha, Robson Machado. O juiz marca a penalidade máxima. Robson Machado. Pênalti. Uma coisa. Falha do Patrick. Que coisa. Ele colocou a mão dentro da área. Sem uma falha necessidade. Dele. Sem necessidade. Olha, filma o Patrick de joelho, lamentando. Olha só que julgação. Que coisa. Ah, ele mesmo lamenta o erro cometido por ele. Olha. Ele não reclama. Ele mesmo não reclama, né? Ele tem uma infelicidade tremenda. O outro atleta de Juventus dá uma chiada, né? Vamos ver como é que o Rodrigo fica agora. 13 minutos, aí confirma, 13? 13 minutos. Olha, o Leon sofre uma penalidade máxima, o Rodrigo parece que meteu a mão na bola, vamos ver no replay. Não, foi o Rodrigo, foi o Patrick. Desculpa, o Patrick. Ele meteu a mão na bola. Ele não reclamou, tá? Ele abaixou a cabeça ali, ficou no estado. 14 minutos aqui, o primeiro tempo. O que que eu fiz, né? O Rodrigo, o Patrick se arrependeu. Olha quem vai cobrar, olha a experiência de Ever. Ever vai pra cobrança, 0-0, 15 minutos do segundo tempo. O Rodrigo tá ali chateado, não poderia ser diferente, né? Uma penalidade máxima cometida pelo Patrick, né? Prepara o Juventus pra cobrar, é o Ever ali. Tá dentro da área ali, rapaz. O goleirão marca ali. Ele mesmo não reclamou. 15 minutos aqui do segundo tempo, 0-0, o Juventus tem um pênalti a seu favor aqui. Prepara ali para cobrar o Weber, camisa 9, né, Rob? O Weber vai tomar distância para cobrar ali, ó. Ele se prepara para cobrar, o goleirão ali, Marquinho tá ali tentando ver se consegue ali adivinhar o que ele vai fazer, né? Para tentar acertar ali o canto, né, da bola, onde a bola vai. Sim, senhor. E lá vai o Weber para cobrar ali, 15 minutos aqui. Jogo, o árbitro vai autorizar, o árbitro marcou pênalti ali, foi convicto, não teve dúvida alguma. Lá vai o Weber pra cobrar, ele toma a distância ali, ó. 15 mil, lá vai o Weber. O Weber parou, ele concentrou, tomou a distância, correu, bateu, gol! Gol! Do Juventus! Weber, camisa 9! Aos 15 minutos do segundo tempo, Rob!
Pra tristeza do Rodrigo, da galera do Leão. Pra alegria do Milda, presidente do Juventus, do Weber, que fez o gol. Do Aricaro José, que deve estar lá em Brasília, assistindo pela TV Vale Brasil, lá no Mato Grosso, né? Robson, você que viu tudo, nada melhor que você agora pra falar tudo. Inclusive do lance do Perrotto. O senhor Patrick colocou a mão na bola de maneira precipitada, né? Infelizmente, né? De maneira precipitada, ele colocou a mão na bola, né? Enfim, ele mesmo sentiu a falha dele ali, ele ficou cabisbaixo, né? Chateado. Um ou outro atleta da equipe do Leão foi reclamar com o juiz, é o Marcão, o Cezinha, o Anderson Tico, né? Mas é uma falha ali, isso acontece. Olha só o Leão. Olha o Leão, vai pra cima ali, o goleirão ali quase. E a cobrança de pênalti? Cobrança perfeita, um estilo meio. Direito, né? É, um estilo meio Evaí de bater pênalti, muita tranquilidade, muita calma. Ele lembrou o Evaí, né? Bola do lado, o goleiro. Evaí da portuguesa? Não, é Evaí, o matador do Palmeiras. Ah! Não é o Evaí, príncipe da portuguesa, grande atacante. É um outro também, o Evaí do Palmeiras. Né? Ah, Evaí tá é o matador. Enfim, 1-0 pro Juventus. Vamos ver como é, qual vai ser a reação, né? Como a equipe da a poderosa equipe do Leão vai reagir agora. Eu acho que o Juventus vai jogar todo na defesa e bumba meu boy, bola pro ataque lá, vai meter bico pra frente pra tirar essa bola da defesa, né? E a equipe do Leão vai apertar mais ainda a equipe do Juventus. Vamos ver como é que a coisa vai rolar até o final da partida. Continua 0 pro Leão, 1 pro Juventus aqui. TV Vale Brasil, a nova sensação da mídia, né? Cobrindo esse jogo aqui, o Juventus acabou marcando o gol agora. O Weber, que é irmão do Sandro, né? Ele, o Patrick, vamos mostrar o Patrick pro internauta aqui, ó. O Patrick, ele colocou a mão na bola ali, vamos ver no replay depois. O Robson foi aqui preciso, né? Foi em cima do lance aqui. Colocou a mão na bola. No começo o senhor falava que eu era preciso em todos os lances, né? Hoje o senhor fica falando que eu tô errado, que eu me confundo, né? Olha bem, a semana passada você seguiu aí o Guilherme. Meu convidado, nosso convidado. Como é? Guilherme Rivera. Isso. E você tava um pouquinho emocionado. Mandar um abraço pro Guilherme Rivera. E você acabou equivocando, viu, Rafa? No seu comentário. Não, segundo o senhor, eu me equivoquei. É isso, né? Que bom. Robson, não é eu, não é o senhor. São milhões de internautas que estão convivendo pela TV Vale Brasil. Internautas. O jogador Bassai nem foi tocado pelo Patrick. O jogador Taubaté cavou o pênalti assustadoramente. Foi uma falta violentíssima dentro da área, né? Quase que a perna dele foi extraída pela defesa. Eu diria que ele tropeçou nas próprias sombras, viu, Rony? Mentira, né? O senhor está usando de retórica para tentar me convencer do mundo. Nós vamos rever esse lance do bate-pronto várias vezes. Com a presença do Rodrigo lá. Palavras na minha boca, senão eu ponho outras coisas na tua. Eu quero ver onde você vai ver essa perna do Patrick. Nossa, derrubando o jogador. Senhora. Não, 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 pera aí. Não é a perna do Patrick. Eu não sei quem derrubou o Bassa. Olha lá, Borelli, o Juventus. Olha o Juventus que vem por 1-0. E Robson. O juiz deu falta ali. Robson Machado. Amarelinho pro Anderson Silva. Robson Machado. O Leão sentiu o gol ali, né? Do Juventus. O Juventus vai tentar jogar por uma bola, um contra-ataque, 2-0. Vai tentar fazer isso. Continua 1-0 aqui pro Juventus, aos 15 minutos aqui do. Não, 20. É, não, 20. O gol foi marcado aos 15. Que agora é 20. O gol foi marcado aos 15, agora são 20. Minuto do segundo tempo, né? O Juventus veio por 1-0 e a. Bom, tem muito tempo de jogo ainda. Tem quase 30 minutos de jogo, né? Com os acréscimos. O Leão, obviamente, ainda tem tudo para tentar recuperar até reverter o marcador. Queria mandar um abraço para alguém, mano? Bom, vamos manter aí os abraços aí para as pessoas que. Você que costuma mandar para os seus. Eu queria mandar um abraço para o Fábio Nobre. Fábio Nobre. Fábio Nobre, grande Fábio Nobre. Fábio Nobre que ganhou aí o brinde. Do... Desse, né? É, mas ainda não pegou. Eu vou dar o endereço para ele pegar. Dá o endereço logo, tá? Porque fica prometendo as coisas para os outros, né? Não é verdade? Ô, olha, Simonani, eu queria mandar um abraço. Vamos lá. Mas vamos aguardar essa conversa. Falta. O internauta lá na casa do Volta, seu. Ah, vai, ó. Olha o Juventus que prepara pra cobrar ali. Olha a confusão, o carro bateu pra fora. Agora sim, ó. Vamos pro próximo.
um abraço, vai. Quero mandar um abraço pro André Nery, pro Zé Mistério e pro Salek da Web Rádio Verdão. Também queria mandar um abraço pro Raul Bianchi, pro Flávio Canuto e pro Fábio Achacor do site Clube Mundo Verde, ao qual assino R$ 9,90 por mês, você tem acesso às notícias verdadeiras e exclusivas do que acontece dentro da Sociedade Esportiva Palmeiras, com aquele bando de abobrinha, mentira, né, e de papo furado maldoso que a imprensa aberta costuma falar do Palmeiras com o intuito de desmoralizar, diminuir e tumultuar o ambiente no querido Palmeiras, que está sendo reconstruído pela brilhante administração do presidente Paulo Nobre. Então assine o Clube Mundo Verde, R$ 9,90 por mês. Tá? Nossa, plano, a, alteração no Lyon. Alteração do PS, o que que entra? Eu acho que vai entrar o... Vai sair o 10, vai sair o Cezinha. Vai entrar, vamos confirmar depois, estamos de longe aqui. Você conhece todo mundo? É, você falou pra mim que não queria pegar a escalação, você conhece todo mundo? Me parece que é o... É o Bruno Celeste. Vamos confirmar depois, ele cortou o cabelo. A gente vai saber. Levé, quem vai entrar lá? Quem vai entrar lá? Quem é? João. É o João que vai entrar ali, ó. Vai sair o 10 Cezinha e vai entrar o 16 João Batista. Robson, vou aproveitar para falar para o internauta. Eu vou tentar lembrar aqui de alguns internautas que estão com interatividade direto no bate-pronto, tá? Olha bem, o seu amigo lá é o Alex Silva, hein? Alex Vaz. Alex Vaz, que ele, a semana passada, ele cantou, mas deu um trechinho. Ah. E milhões de internautas viram ele cantando. Para o Lauro Monte Claro também, engenheiro, tá? Claro. Que também está conectando. Para a Patrícia lá de Nova York. Aqui, né? Certo, olha bem. Patrícia Giuliani, Ricardo Giuliani, para o Coral de Paula, para Fábio Nóbrega, para a Coral da Coral Joias, para a Juliane Maciel, para a Dayana Maciel, para a Darcy Maciel, para o senhor Elvis Squarcini, para o senhor Rubens Felipe, para o Edinho da Mancha Verde, para o Lucas Miranda, para o senhor Rafael Guedes, ok? Olha aí, e para o caiu ali. Você viu quantas pessoas são? E para o Cláudio Testa também. E o senhor Cláudio Testa? Também está aí, sempre participando do programa. É. Já recebeu o título honrado de... jornalista, Percival de Souza. E o senhor é o... Eu acho que o jogador do Juventus. Eu sou o Liminho. Tá ganhando tempo aqui, né? Claro que tá, Rabonelli. Claro que tá. Nós estamos aí com quase 24 minutos. É. Né? Eu sou o Liminha, do Silvio Santos. O senhor é quem mesmo? É o Percival Liminha. O senhor é quem? É o Milton Neves. Olha lá, tô fazendo o seu. O Rodrigo tá muito nervoso. Olha lá, Rodrigo. O Rodrigo, que é o manager do Lyon, tá pé da vida com o time. Nunca vi um time tão apático, né, como tá hoje. O Lyon precisa de um gol de empate. Opa! Falta pra cartão, pra cartão, Robson. Robson, esse jogo pode não acabar bem, Robson. Ah, mas o pessoal tá chegando mesmo, viu, mano? O Cezinha tomou uma falta. O Cezinha não saiu, não, viu? É, quem saiu, aí, então? Pera aí, o Cezinha tá... Cezinha saiu, foi o Adriano? O Adriano tá lá. Eu acho que são o Marcão. Vê se acha o Marcão ali, ó. O Marcão. Marcão não, tá lá. O Marcão tá lá com a bola. Não. Não é aquilo lá. Não, o Marcão é de lá. O Marcão tá aqui, o 7. Bom, dá a escalação de quem saiu. Calma ver. Aí, Bonani. Peraí, aguenta a mão aí, filho. Lagoinha. Lagoinha? Deixa eu ver. É o Lagoinha. Cinco. Saiu o Lagoinha? Saiu o Lagoinha. Saiu o Lagoinha. Lagoinha. Saiu o Lagoinha, entrou o João. É isso mesmo. Eu não sei, não. Acho que o Lagoinha tá lá na área, com a mão lá. É. É. Aqui na merda. Quem saiu, vamos. Peraí, aguenta a mão aí. Ó, o Anderson tá. Quem que era o 8? O Henrique tá aí? Marcão tá. O Henrique tá lá, Henrique tá lá. Já tá lá. Mas não é possível, tamo um 12 em campo. Quem que era o. Fernandinho tá? Ah, Fernandinho, chupa-cabra? Não, Fernandinho 11. Não, foi chupa-cabra. É. Tá lá também, tá lá. Então quem que saiu? Olha, o Lyon tá com 11. O Lyon tá com 12. Não é possível. A gente vai ver depois. Vamos. Ó, 1, 2, 3. Bom, Cezinha saiu mancando lá agora. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quem que saiu? Cezinha saiu agora, tá machucado. Ah, mas ele tô. Não, mas já volta. Vamos ver já quem saiu. Prepara pra cobrar o quapo ali, que é o Edinho. Esquerdo, o Henri saiu, olha lá. O torcedor falando aqui. O Henri saiu. É Henri. O senhor falou que viu o Henri? É. Olha lá, nossa senhora! Olha lá, para fazer o gol ali! O que ele deu lá? Robson, me pareceu! Falta violentíssima no goleiro. Ele deu falta de ataque do Lyon ali, ó.
Bom, estamos chegando à marca de 26 minutos. Sim, 26 minutos. Continua a zero aqui pro Lyon, um pro Juventus, né? O Juventus está conseguindo um resultado excepcional aqui. Queria mandar um abraço. O Juventus está conseguindo um resultado excepcional aqui na arena do Lyon. É. Ninguém conseguiu tirar aqui do Lyon 3 pontos até hoje. Perfeito. Desde que nós inauguramos a cabine aqui, né? Inauguramos a cabine? O senhor que inaugurou. É. Durante o treino, amador, né? Do ano passado. Não, na abertura desse ano. É verdade. Abertura aí dos jogos. Foi do reinaugurado, foi reformado esse estádio, né? Reinaugurado. 1-0, vamos perguntar para o Rota. Rota. Poxa Machado. Eu não sei o que vai acontecer nesses 20 minutos. Futebol é uma caixa de surpresa. Nossa, mas... que frase nova. Rota. Essa frase é o que é o futebol, é? É uma caixinha de surpresa. Todo mundo está cantando. Nossa senhora. Agora, se por acaso. Nossa, eu acredito, eu acho que é muito difícil o Lyon perder aqui hoje, mas se o Lyon perder. A senhora acha que é muito difícil. Dá uma moral tremenda pro Juventus, né? Ah, tá. Que bateu o Independente, como é que lá, pode já? A pessoa torcer tanto pra equipe assim, né? Ora e bem. Não se declarar torcedor, incrível. Continua 1-0 pro Juventus, vem gol de pênalti, é. Gol de pênalti aqui, o Paprika colocou a mão na bola, né? Olha só. Ele não havia necessidade de pôr a mão na bola, ele foi infeliz ali. Foi coisa do lance, né? Um ato impensado, né? Não sei o que levou o zagueiro Patrick, que joga muito bem como zagueiro, chega de vez em quando no ataque. Olha o Juventus, olha só, ali, ó. Robson. Nossa senhora. Olha o Juventus ali, bateu o goleiro Marquinho. Que defesa o Marquinho foi lá, Robson. Bola de pedaço. O Marquinhos pediu ali o segundo gol do Lyon, um lance perigoso ali, olha lá, bateu pra fora ali. Ô Robson, o Marquinhos que assume ali a posição de titular absoluto, deixando o Chiquinho no banco, né, Robson? Sim, senhor. E ele acabou mostrando porquê nessa defesa agora aí, né? Perfeito. TV Bora Brasil, estamos chegando à marca de 28 minutos, lembrando ao internauta que hoje o Rodrigo Anderson, que é o presidente do Lyon, esperando o bate pronto, hein? Estará concedendo uma entrevista aqui que ele nos concedeu já, né? Concedendo e provavelmente estará conectando aí por webcam também, webcam. Né? Para que os internautas perguntem direto para ele, né? Internautrucas. Por que que o Lyon deu uma queda de rendimento no campeonato? Ainda mesmo, viu? Uma vez que tava... O tempo é só pelo Senhor Jesus. Olha, tem encontrou um empate, mas é uma equipe muito apática. Hoje o Lyon não encontrou ainda o caminho do gol. Continua 1-0 aqui. Olha lá, ele pegou, hein? O Lyon vai perdendo em casa pela primeira vez. Olha só, ano. Olha o Juventus ali, ó. O jogador ali pisou na bola ali, mas a bola ficou ali. E atrasada no fogo ali, Robson. Isso. Robson, que o Anderson Chico deu uma atrasada no fogo pro goleiro. Coirada. O Anderson Chico que jogou no Taubaté já. Plantado. Olha lá o Adriano ali, ó. Ele tentou ali, caiu, recuperou o Juventus. Olha como futebol, né? O ano passado o Adriano jogava pelo Juventus. Olha só a bola, olha o Juventus. Olha lá o time do Juventus ali. Olha o lance perigoso ali, Robson. Olha que quase deu bobeira ali depois do Lyon. O Juventus jogando no contra-ataque. Totalmente, né? Olha o Patrick, que ele acabou sendo aí o responsável pelo gol do Lyon, né? Pelo gol do Juventus, né? Pelo gol sofrido pelo Lyon. Vai o Adriano ali, ó. Robson, o Juventus tá firme na defesa ali, hein? O jogador do Lyon não consegue mesmo entrar ali. Olha as duas ali. Ele errou. Rapaz, era o 11 ali que era o Kaique. A equipe do Juventus, Moreira, numa clara intenção de jogar no contra-ataque. Pra equipe do Lyon, do Jardim América, não resta outra, né? Outra alternativa a não ser jogar, botar o time pra frente pra tentar vencer, porque se o time tá perdendo em casa contra o Juventus, uma equipe que é uma das favoritas, se não a favorita máxima ao título do Amador Itaubaté, né? Então, fica complicado. Vai tomar mais sufoco, mais aperto e mais jogadas perigosas de contra-ataque. O Juventus tem nada a perder. Só pra complementar, o Rodrigo explicou no outro ataque do Juventus, Moreira. Olha o Juventus ali, ó. Olha, Robson, tirou ali o... Patrick. É, o Patrick. Robson, o Rodrigo falou aqui, você que estava entrevistando, qual é a causa do Reba? É cartão amarelo, é isso? Eles estão poupando vários atletas que estão pendurados aí, estão por um cartão para
pra ficar pra deixar de jogar. Então, na verdade, estão tentando, né, fazer com que possam contar com esses atletas nas semifinais. Como faltam mais duas rodadas, né, é natural que o Lyon vai poupar. O preço que se paga por poupar atletas é esse. A equipe não vem desempenhando um bom papel, infelizmente. Olha lá. Olha, mas olha, sabe o que me assusta um pouco? Ó, Bonani, ó. Presta atenção. Me assusta um pouco a classificação, viu? É, vai ficar ali terceiro. Ó, Nossa Senhora. Bom, se o Rodrigo tomou essa atitude, é porque o Lyon já está ficando automaticamente. Não. Olha, o Rodrigo está protestando contra ele. Nossa Senhora. O Rodrigo que é o jogador. O 17 lá do equipe do Juventus, ele não afina não, Bonani. Ele encarou o Adriano ali, né? Ele tomou cartão amarelo. O Rodrigo ficou louco da vida ali. O Rodrigo perdeu mesmo. O cidadão fez a falta do camisa 17 e mesmo assim ele não afinou pro Adriano. Ele desafiou mesmo ali, né? Aquela história da teta, né? Um fica jurando o outro durante a partida pra ver. Mas ele tem que ser. Ele tá jogando aqui na arena do Leão. O clima é quente, viu? Obrigado. Continua marcando, o jogo é tenso, o Lyon vai perdendo, o Lyon precisa empatar, precisa de uma expectativa. Vamos mostrar a torcida aqui do Lyon. Aliás, a torcida lá é mais... O público aqui tá bem, tá bom. Tem gente da estiva aqui. Eu tô vendo uma cobertura que foi colocada ali para as esposas do Lyon. Vamos mostrar pro internauta aqui, ó. As esposas aqui do Lyon, botei uma cobertura para elas ali, ó. Bem bolado, né, Rob? A criançada ali, marca presença, olha aí. A diretoria do Lyon, que não é boba, quer manter a torcida aí, a grampada, né? Filho aí dos atletas, na verdade. Aí, ó, tá ali, ó. Olha o time do Juventus ali. Continua 1-0 aqui pro time do Juventus, né? Robson, 32 do time do segundo tempo, hein? O Lyon até agora não conseguiu aí comprar o Juventus no contra-ataque descarado, né, mano? Olha, o jogador meteu o cabeceio na bola. Então, a equipe do Lyon vai ter que demonstrar pelo menos um sangue frio pra martelar a equipe. Bom, quem é o 17? Né? Não tem a menor ideia. Quem é o 17? Só colocou o lugar, acho que é o Gão. Olha, muito protesto do Rodrigo em cima do Gão, viu? 17. É que o Gão, ele chamou o Adriano pra briga, né? Chamou, ele fez a falta e falou pro Adriano: vem cá, você vai ver com a mão de você. Isso não pode fazer, porque já é antijogo, hein? Tanto de um quanto de outro, né? Acho que é natural que os jogadores percam a cabeça pelo próprio desenrolar da partida, o pessoal fique nervoso, que é coisa do futebol, do esporte, das atividades esportivas, principalmente essas que valem campeonato, que valem título, né? Natural. Mas que fica ali nas quatro lá. O Adriano vai dividir a bola com o zagueiro. Óbvio, a bola foi lá pra rua, hein? Foi? A bola foi lá pra rua. Aliás, eu tô vendo pouco o móvel lá e o. A TV Vale Brasil também tá lá hoje, não tinha local aqui. Tá o Porco Móvel lá. Tô vendo ali, ó. O senhor conhece o Porco Móvel, né? Chega Não é difícil de conhecer, né, Rocha? O Porco Móvel que foi a atração no jantar do Palmeirenses lá em São Paulo. Vemos a diretoria do Palmeiras, jornalistas tiraram fotos do lado do Porco Móvel, né? Que é um carro, né, conhecido, né? Olha só, Bonani. Olha o Lyon ali, ó. O Lyon ali, o jogador caiu ali, mas o. Vou perguntar pro Robson, com 33 minutos aqui, agora é a hora de você parar. Olha, mais uma falta ali. Refletir agora, porque esse jogo se tornou importante. Eu vou explicar por quê. Por quê, mano? Porque o Lyon tá perdendo. Você pegou o CD com ele? A invencibilidade. Tá bom. Aqui. Mas tá. Olha, tá perdendo a invencibilidade aqui esse ano de 2013. Eu pego pra ela. Por favor, você tá por lá no final da boca. Vai indo, na mão. Ah. Olha, Robson. Eu não sei, parece que ela falou que pegou outro lá, mas depois ela vinha aqui. Olha, esse jogo que eu tô falando é importante, a sua opinião vai ser ouvida por milhões de internautas. Bilhões de internautas. Bilhões. No rotativo, né? Não é crédito, o senhor sabe que é crédito rotativo, né? Não é o crédito. Cheque especial. Não é o senhor já ficou no cheque especial uma vez na sua vida? Algumas vezes, eu mas... Eu também já fiquei algumas vezes. Vamos lá, Robson. Agora é a sua vez. Olha. Opa. Ele deu lá, perigo de gol. Robson, tudo que aconteceu, o gol e tudo que tá rolando, inclusive esse jogador aí que chamou o Abuiano pra briga. Robson, chamou pra briga, Bonani. É aquela do jura-jura, entendeu? Vem cá, vou te dar, vem aqui então, vamos ver, entendeu? Vem aqui, eu vou quebrar sua canela, esse tipo de coisa. Olha lá, olha lá, arrasgado, ó. Olha lá, é o Fábio Gomes ali. Olha o Lyon ali, vai entrar na área. O jogador tocou, cruzou na área ali, ó.
A bola ficou pro Adriano, ele acessou lá pro Marcão. Marcão driblou pra esquerda ali, ó. Driblou bonito, tentou entrar agora, seu Juventus. Robson, e é o jogo, Robson. Ah, pelo amor de Deus. Olha lá, a bola vai aqui pra lateral. Robson, vamos lá. Primeiro tempo, olha, no segundo tempo, Lyon 0, Juventus 1. Robson, com você. Olha, Bonanete. A falha do Patrick fez com que a equipe do Lyon perdesse um pouco a cabeça, né? Deixasse de ser uma equipe que estava tentando lutar, dadas as circunstâncias, um pouco apática, evidentemente, né? Na volta do segundo tempo, para se tornar de apático, uma equipe mais desorganizada. É claro e evidente que a equipe do Juventus vai jogar, né? Como a proposta principal do Juventus agora no final do jogo é jogar no contra-ataque. Eles vão jogar no contra-ataque, não estão nem aí, né? Né? E mesmo com muita reclamação dos torcedores e dos dirigentes do Lyon, mas a equipe do Juventus vai jogar no contra-ataque até o final. Nós temos aqui, Bonani, mais uns 10 minutos até acabar o jogo. Vamos ver o que a equipe do Jardim América consegue nesses minutos finais, já dadas as circunstâncias da proposta do Juventus, que é botar todo mundo na defesa e jogar no contra-ataque. Opção, falta na rota. Ah, calma, a falta é longe da área, calma. Falta pra cartão. Pra cartão. E o juiz não deu cartão. Era o jogador lá, vamos ver quem é que sofreu a falta. Lembrando os internautas que isso é a opinião do Bonani, tá? Como eu também tenho a minha opinião, certo, Bonani? Eu queria que o senhor se controlasse. Se o senhor continuar desse jeito, o senhor vai cair aqui da cadeira, vai machucar. Eu sei que o senhor quer pular, daí o senhor tá torcendo mesmo. Prepara o Cezinha pra cobrar, vamos guardar a cobrança. Prepara o Cezinha pra cobrar. Prepara o Cezinha pra cobrar ali, ó. 1-0 pro cuidado, Juventus. Coração, estamos chegando com 37 mal. Minutos aqui do segundo tempo, hein? Olha o Cezinha, ele cruzou na área. Olha lá, senhor, olha lá. Confusão, Bonani, confusão. Robson, olha lá, a bola vai entrar. Confusão, ali, o que é isso? Ali na turma valendo. Nossa senhora, para o goleiro. Pergunta que eu vou fazer para você é o seguinte: aquela bandeirinha, vou mostrar para o inteirão. A Ju. Aquela bandeirinha que é Juliana. A Ju. Ela ergueu a bandeira que a bola entrou, não, Rua, por favor. A bola não entrou, ela tá marcando falta em cima do goleiro, segundo ela, Bonani. Foi isso que ela. A bandeirinha marcou falta. Ela não a bandeirinha. Não tava valendo nada ali, eu não sei que ela marcou falta em cima do goleiro. A bandeirinha chamou para si a responsabilidade ali. Claro. A bola, a gente não sabe, infelizmente o Amador ainda não tem o chip na bola, né? Ah, e logo, logo vai ter o chip na bola. No Amador. No Amador ainda não tem. Repito, Bonani, se colocarem chip na bola, alguns times do futebol brasileiro nunca mais ganharão campeonatos, tá? Entre aspas, Corinthians, Paulista, né, Rocha? Não sei, o senhor tá falando. Como, olha lá, Bonani, ó. Como o futebol Amador ainda não foi adotado o chip na bola, né? Não se sabe se a bola ultrapassou ou não ali a linha do gol, né, Rocha? É. Mas a bandeirinha estava bem, ela estava bem posicionada lá, viu, Rocha? É verdade, Bonani. E como ela viu a bandeira, achei que ela achou que a bola tinha entrado, mas ela deu falta, né, Rocha? Perfeito. Vamos 1-0 aqui pro Juventus, estamos chegando na marca de 38 minutos. O Juventus vai arrancando 3 pontos valiosíssimos para a classificação. O Independência, o ADC Vox estão de olho aqui, né, no jogo aqui do Jardim América, hein? Que eles precisam que o Juventus aí, ó. Olha, só, olha lá, atenção, o Lyon bateu a cabeça, o goleiro faz o milagre! O goleiro Ramiro! Ele faz o milagre, Robson! Aos 38 minutos aqui, que cabeceio deu o Lyon ali, Robson! Quem foi o homem ali? Foi o Adriano, pô. O Adriano, né? É. Olha, o Lyon quase empata aqui, hein? 39 minutos. Empata pra tempo. Sua alegria, né, Bonani? Para a alegria da galera presente aqui. Galera, você vai cair dessa cadeira aí, tô avisando. Continua 1-0. Tá... Os internautas não sabem, mas ele tá em cima de uma cadeira e o coração dele. Vai o seu coração tá quantos por hora, por minuto? Exatamente o mesmo. Ah, sim, claro. Tá. 65-70. Ah, 65. É um batimento 70. Normal. Ah, tá uns Robson, 300. 1-0 pra Juventus, ela vai olhar pro colégio de campeão ali. Ok, vamos lá. Estamos com tá. Quarentinha, viu? Quase 40 minutos, o goleirão ali fez um meio milagre ali, né? Um cabeceio em cima da área ali, o goleiro defendeu ali. Prepara ali o Lyon para cobrar o escanteio ali, o jogador cobrou o escanteio ali, ó. É, a bola ficou aqui para lateral, ó. TV Vale Brasil, a nova sensação da mídia no finalzinho do jogo aqui, ó. O Edinho da Mancha Verde, Caçapava, é seu fã, ele mandou um abraço para você, viu? Lá vai o time ali, olha o Lyon ali, olha lá o Lyon. Nossa senhora, o contra-ataque, olha o contra-ataque, olha o perigo, aqui que mora o perigo do... O Lyon vai perdendo em casa para a tristeza da galera aqui, para a tristeza da galera do Jardim América, para a tristeza
do Rodrigo, o presidente, bola lá, bateu pra fora. O Leão vai caindo pela primeira vez aqui no Jardim América, hein, Rosa? 40 minutos da segunda etapa. É, continua 1-0 pro Juventus, gol do Eber de pênalti, hein? Uma falha do Patrick. É, numa falha. O Fábio Nóbrega, Patrick. Mas o Patrick nós não podemos responsabilizá-lo, porque ele é um jogador vencedor. Ah, Bonani. Ah, sem dúvida, olha só, Bonani. Olha lá o time do Juventus ali, ó. O Patrick que fez o gol da decisão lá, lembra? O que levou o jogo para os pênaltis lá na Ford, Rossi. O torneio Renato Braga, né? Nós estamos cobrindo lá, né, Rossi? O Leon vai perdendo aqui no Jardim América. É, o Leon, agora o Leon deu uma decaída no campeonato, 3 jogos aí. E o Leon com empate aqui já estaria de bom tamanho, viu? Uma vez que estaria em seus domínios, né? Prepara ali o jogador do Juventus ali, ó. Robson para o Juventus. Eu tenho certeza que o Alicara José, ele vai ver esse jogo na TV Vale Brasil, lá em Mato Grosso, né? No Brasil. Mata saudade do Juventus. Mas ele souber que o Juventus venceu o Lyon aqui. Fora de casa, mano. No estádio. Está vencendo, o jogo não acabou ainda. É, olha bem. Ele vai lembrar que ele não ganhou do Juventus aqui, hein? Ele não ganhou do Lyon aqui. Bom, continua aqui 1-0, né? Tá com fome, Bonani? Pro Juventus. Tá com fome? Pouquinho, Rob. Todos estamos, é o horário de almoço, né? Só vamos almoçar com sua mãe? Provavelmente, né? Vamos dar um abraço pra eles, tá? Vamos estaremos lá. Cecília. E o seu pai? Paulo Bonani. Um abraço pro seu 88 Paulo. Anos de idade. Nossa, manda um abraço pros dois, viu? Torcedor do São Paulo Futebol Clube. É mesmo? Paulo Bonani e sua mãe torce pra quê? Olha lá, Rob. Nossa Senhora! A bola passou pro. Nós vamos contar, meu irmão. A sua mãe torce pra quem? Nossa Senhora! A minha mãe é mais. É pende pro filho querido que é santista, né? Como diz, mãe é mãe, né, Rosa? Mãe é mãe. A minha mãe não perdeu, não. Minha mãe é corintiana. Olha que tristeza. Olha aí, ó. Você tem algum irmão corintiano, né? Não, minha irmã é santista. Ah, é? É. Robson, 41 minutos. 41, 42, na equipe do Leão agora mais na base do abafa, do desespero, do coração. E o Juventus, um descaramento ali do contra-ataque, muito inteligente, né? Soube plantar os seus atacantes. Plantou os atacantes, não pela efetividade em si, mas para manter pelo menos o meio de campo da equipe do Leão ocupado, preocupado com as questões ofensivas, né? Vamos ver quanto tempo o senhor Marco Antônio vai dar de acréscimo. Olha só, eu vou fazer um 2-1 ali. Vamos ver quanto tempo o senhor Marco Antônio vai dar de acréscimo para ver como as coisas se encaminharão até o final do jogo. Mas a equipe do Leão não se encontrou, foi uma manhã infeliz da equipe de Jardim América, né? Um jogo um pouco confuso no primeiro tempo. Segundo tempo eles tinham oportunidade de tentar assentar as coisas, mas infelizmente dado uma falha do senhor Patrick, zagueiro central. Olha lá o Leão ali, ó. Quem sabe agora o gol. Olha o Marcão ali, ó. Tocou ali pra direita pro Fábio Gomes, ele tentou ali jogar a bola ali. Olha lá, o goleirão vai lá e pega a bola. Robson, 43 minutos do segundo tempo. Temos 2 minutos e mais os acréscimos aí pro Leão tentar empatar o jogo, hein? O Leão vai perdendo aqui no Jardim América. Para a tristeza de André Bonani. Para a tristeza da galera aqui presente. Para a tristeza de André Luiz Bonani. Robson, esse resultado põe fogo no campeonato, viu? Sabe por quê? Por quê? Vamos lá. Porque o Juventus agora. Cadê o Juventus, ele vai ultrapassar o Independência, viu? Cadê? Não tá. Ah. Mas eu sei aqui, ó. Olha, se o Independência empatou lá com o avô, ou perder para descer avô. O Leão, o Juventus assume aí a terceira. Confusão ali, Bonani. Confusão ali, Bonani. Estamos mostrando aqui. Confusão ali. Ocupa aí a quarta colocação, viu? Confusão ali, ó. É, o jogador tá ganhando tempo tá ali. Ganhando muito tempo, Bonani. O Juventus vai vencendo o Leão aqui no Jardim América. Olha lá. Pela primeira vez. O Heber fazendo uma cena descarada, né, mano? É, ele não quer sair ali, né? Ó, o torcedor tá revoltado aqui. Não tá o burro. Né? Robson, estamos no finalzinho do jogo aqui. 1-0 pro Juventus. O Rival Brasil direto aqui da Arena do Leão. O Robson tá rindo. O Robson tá rindo que o rapaz falou. Como é que ele falou aí? Ele falou dá o um murro nele. O Patrick dá o um burro nele. É, o torcedor ali faz aqui. Pura paixão, torcedor. Eu detesto quando os caras falam que o torcedor não sabe nada. O torcedor é pura paixão, é pura emoção. O futebol é mantido pelo. Nossa Senhora! É pra expulsar! Nossa Senhora, Bonani! É pra expulsar! O jogador quebrou o jogador do Leão! Despedida, Bonani. Robson!
Alisson Machado! Muito tempo eu não vi uma dividida dessa. O jogador, quem que é hoje? Quem que é hoje, Rocha? Nossa senhora! Olha, o jogador quebrou aí. Luciano, já rasgado. É o Luciano, ele rasgou o jogador do Lyon, hein? Foi expulso imediatamente, Robson, o Pico vai pegar aqui. O Pepo vai fechar aqui, Robson. O Pepo vai fechar o jogador. Olha, o Luciano tá indignado, o Marcão tá indignado ali. Quem que é o jogador? O Luciano deu uma rasgada. Olha, Robson. Nossa, deu nesse atleta aqui, pera aí, vamos pegar. É o cigarro. Nossa, esse aqui, olha só. É o cigarro. Nossa senhora, deu uma travada, Robson. Meu amigo. Há muito tempo eu não via, viu? O árbitro meteu ele pra fora na hora. Nossa, muito tempo eu não via. Merecidamente, não foi na hora. Chegou atrasado, mas ó, nossa. O jogador. Os internados, não sei se vocês viram, mas deu uma estralada aqui, rapaz. Olha, o jogador chegou junto ali mesmo. Foi expulso imediatamente, hein? De maneira, né? Olha só, o Cezinha pra cobrar, olha o Leão, precisa do gol do empate ali, ó, cruzada ali, ó. E a bola vai pra, o juiz é o quê? Deu tiro de meta ali. Tiro de meta, 40 aí. 44 minutos, mano. 6. 44 e meio. 6, 46, Bonani. Mas temos os acréscimos. Eu tô com o cronômetro aqui. O Leão vai perdendo aqui, o jogador agora foi expulso. Nossa senhora. O jogador ali, que é o... Rasgado, Luciano. É... O jogador Luciano. Ali que foi expulso ali do time do Juventus, né? É o 8, né? É o Luciano, Luciano. É o Luciano. Confirme, Luciano. Estamos no finalzinho do Confirme jogo. Aqui, olha, olha o time do... É, eu não sei quanto levantou a placa de acréscimo, mas eu acredito que nós vamos... Vai lá, vai pra lá, Paulo. Nós vamos até os 50 aqui, viu? Ele não colocou a placa? Muitas paralisações. Paralisações. E a bola vai pro goleirão do Juventus, que vence por 1-0. Tiro de meta. O Juventus vai vencendo o Lyon de forma dramática aqui no Jardim América. E vai colocando fogo no formador de Taubaté, o Lyon. Ficou contra o Lyon, né? Que vai... É, mas é muita discussão lá dos atletas, viu, Rocha? Estamos no final de jogo. O Lyon vai acabar o jogo, o pessoal vai falar com o juiz aí, pessoal do Dó de Juventus aí, viu? De Éber cobrando fora. Robson, você achou que a arbitragem foi bem no jogo? Foi bem, ele apitou que tinha que ser marcado, deu o cartão amarelo onde tinha que ser dado e expulsou com muita razão o senhor Luciano, que, nossa senhora, ele rasgou, ah, como diz. Mas tempo eu não vi uma entrada dessa no Amador. Continua 1-0 para o Juventus, finalzinho do jogo aqui, 47, Robson. 47. 48, Boné. Vai acabar, hein? Estamos no final do jogo, o juiz aí... Acabou expulsando o jogador aí, a torcida do Juventus pelo final do jogo aqui, ó. O Lyon vai perdendo pela primeira vez aqui dentro, né, do Jardim América. E o Juventus vai conseguir um ótimo resultado aí, ó. Acabou. Final de jogo, Arena Mourão. O Lyon perdeu. O Lyon perdeu a invencibilidade aqui dentro do estádio esse ano, hein. O Lyon perdeu por 1-0. Eu quero que o Robson finalize, porque... Um jogo dramático, o Lyon perdeu pela primeira vez aqui dentro. No final, né, infelizmente, pela questão violenta ali, a chegada rasgada que o Luciano deu no atleta cigarro da equipe do Lyon, né? Resultado justo dada as circunstâncias, né? A equipe do Juventus foi muito inteligente, pelo menos no finalzinho. Pelo menos no finalzinho a equipe do Juventus foi muito inteligente, já que a proposta deles era jogar apenas no contra-ataque depois da falha, né, do pênalti cometido pelo jogador Patrick contra a sua própria equipe, né, a equipe do Lyon. Mas é isso, jogada, um placar, dada a circunstância, até que justo pela inteligência da equipe do Juventus, que jogou no contra-ataque depois de ter feito o gol. Eu acho que o Juventus ele cria um alento para tentar classificar para ser o quarto colocado. A equipe do Lyon, mesmo com as dificuldades, irá se classificar, e é isso, né? Vamos ver agora como as equipes se comportarão nas duas últimas rodadas, né? Um grande abraço a todos os internautas, a todos, né? E é isso, TV Vale Brasil, né? A nova sensação da mídia. Convidando o internauta para bate-pronto. Eu ia falar agora, mas o senhor já me interrompeu, né? Convidando os internautas a participar do programa Bate-Pronto hoje, né? Dia 4 de agosto, às 8 horas, ao vivo pela internet, lá no site TV Vale Brasil, tem um link ao vivo. Um grande abraço a todos, até mais. Robson Machado, comentarista que canta e vibra. Filhão, Lyon, 0. Juventus 1, gol de Ebers de pênalti. TV Vale Brasil.com.br, a nova sensação da mídia, hein?